Quatro. Parecia que estava acabando o BBB, mas não tá. As coisas estão ainda muito emocionantes, como se fosse a primeira semana, a segunda semana de programa. Davi continua trabalhando como poucos na história do BBB. Era um dia tranquilo e, mais uma vez, ele fez questão de botar o chamado Fogo no Parquinho. Hã? O cara é bom, o cara é diferente. E a Beatriz, vou falar, tá todo mundo criticando a Beatriz. Beatriz valoriza o que aconteceu ontem a resposta de Beatriz, a maneira como Beatriz reage é fundamental. Precisamos reconhecer também o talento de Beatriz nessa treta. Vamos falar sobre isso, vamos falar sobre a Lani, vamos falar sobre o Paredão. Será que isso vai ter algum impacto no Paredão de logo mais? É possível, hein? É possível. Vamos falar também sobre os filhos que Isabel e Matheus querem ter e também sobre a decepção de Tadeu Schmidt com a Cunha. Tadeu Schmidt não ficou feliz com a Cunha. E acho que boa parte do Brasil também não. Na não é verdade? Na é verdade, o pessoal aqui criticando meu, meu, meu escritório. Calma, estamos, estamos em obra. Calma. Em breve tudo terá, tá bom? Ó, prometo que até o fim da semana, não disse qual semana, as coisas estarão melhores aqui, tá bom? É, Armanda Almeida, Davi, será o novo roteirista da Globo. Ele tem potencial mesmo. Maria Luísa, tô agarrando o ranço das duas, Bia e Alane. Tá certo, a Flávia a Raquel tá aqui, o Diego D'Ângelo, Monique Gunning. Depois que a Bia parou de se incomodar com a sua felicidade, passou a se incomodar com a felicidade dos outros, tudo desandou para ela. E eu confesso, Monique Gunning, que eu comecei a gostar mais da Beatriz depois disso. Eu, eu quero é rancor, eu quero é amargura, eu quero é insegurança. É isso que faz o, o BBB ir para frente, pessoal, né? A Carmela Ganes falou que os gnomos já cantavam essa bola sobre a Bia. A história fará justiça. A história fará justiça. Tá bom? Ó, vamos então agora... Convido todos a deixarem o um like. O like de vocês é fundamental aqui pra gente. Quanto mais like... O like funciona como um carinho no algoritmo. Você tem um pet. Quando você faz carinho, o pet não fica feliz. Ele não faz assim... Ah, ah. Faça isso com o YouTube. Faça isso com o YouTube. Como que é? Não dá... É com like, é com like, basta o like, tá bom? Deixa o like aí e acaricie o algoritmo, porque hoje nós vamos falar sobre todas essas questões junto com a senhora doutora Bárbara Sarini. Bom dia, Chico, olha o meu look, bananas. <laughs> que absurdo, que absurdo. Bárbara Sarini tem um lado nessa história, tá bom, tá bom, tá bom. Gostei, gostei da homenagem. Eu pe... Não tinha banana em casa, mas eu juro que eu pensei em fazer assim. Ont... Eu, que... eu pensei também, mas não tinha banana. eu coloquei a não blusa tinha. de banana. Não tinha? Então tá bom. Ô, ô, Bárbara, é impressionante que essa turma trabalha, hein? É impre... o, o... Lá, lá no Projac, tem uma estátua do Roberto Marinho. Quando as pessoas entram lá, se a senhora conhece lá, passa lá, né, naquele carrinho de golfe, tem lá a, a, a estátua do Roberto Marinho. A minha sugestão é construir do lado da estátua do Roberto Marinho uma do Davi. E eu acho, tá justo. A... desculpa, eu demorei porque eu tive que desligar tá o microfone, estava uma batucada aqui. É. <laughs> Eu acho justo, Chico. Eu não lembro de uma última semana assim, tão agitada no Big Brother, com tretas, né? E olha que, mesmo nessa temporada, que a gente viu que estava sempre tendo algum enredo, a gente chegou a pensar que ia ficar no marasmo, né? Com a saída dos gnomos. Mas eles é... surpreenderam. É, não, é impressionante o quanto que Davi e Beatriz estão valorizando essa reta final aí do programa. Alane, Mateus, Isabelle, todo mundo trabalhando bastante. Todo mundo trabalhando. O Buda, coitado, o Buda está lá só de corpo presente, né? A alma dele já está em outro lugar. É engraçado. Vamos falar sobre isso hoje, sem qualquer sombra de dúvida, enquanto o povo vai dando like. Ontem teve Sincerão. Vamos falar do Sincerão. Vamos começar a contar a história pelo Sincerão, porque a Isabelle passou vergonha ontem. Foi muito difícil o que aconteceu com a Isabelle ontem. Eu estou numa fase, o Bárbara, que eu, infelizmente eu me diverti com isso Eu, eu em, outro, em outro período eu teria ficado indignado, eu estaria aqui hoje esbravejando contra a Isabel. mas eu acho que ela, a, apesar de tudo, a Isabel é muito coerente. E acho que qualquer coisa diferente que ela fizesse não caberia no personagem. Na dinâmica de ontem, os brothers tinham que escolher uma qualidade e um defeito para colocar em um adversário ali. A Isabelle deu forte para o Davi e daí fez um, um lindo texto sobre o, o Davi foi legal que ela falou sobre o Davi. E depois ela classificou o Matheus como vetezeiro. Só que a justificativa para o vetezeiro pareceu mais uma paquera do que uma, uma discórdia. Que ela falou assim: não, ele é vetezeiro porque a sunga dele. Fica muito bem na TV. Foi praticamente isso que ela falou. Foi, foi uma baixaria. Ela falou o seguinte: ele é VT, zero porque na maioria das festas ou dos eventos, até aqui em casa, eu brinco com ele, as meninas brincam. toca sunga ali brincando, a gente brinca que é para aparecer. É um tipo de VT, tendo em vista que poderia estar fazendo outra coisa. Dos defeitos que tem aqui, é o que se encaixa em você. Aí o Tadeu ficou revoltado. Ele falou que não entendeu o argumento da Isabelle, que realmente não fazia. Uma... Esse texto que eu acabei de falar né? não faz o menor sentido, esse texto que eu falei aqui. Né? Foi literalmente o que a Isabelle falou ontem, que ela ficou improvisando ali. Ela ficou pensando como eu transformo essa discórdia numa paquera. Está sor... vendo esse sorrisinho dela aí de canto de boca? Desde sábado ela não tira esse sorrisinho do rosto, o Bárbara É uma mulher completamente entregue ao amor e à paixão. A Isabelle está muito apaixonada. Aí a Isabelle então citou um exemplo de ontem, de quando estavam na cozinha e o Matheus estava de sanga dançando. Naquele momento, naquela oportunidade, eu vi que era um VT. Agora chama VT, isso aí, ô Bárbara abraçarinho. É, eu achei bem vergonhoso ali da parte da e O próprio Matheus chegou a baixar a cabeça ali, né? Tipo, e dar uma risadinha, porque ele não entendeu por que ela estava dizendo aquilo e daquela maneira. E o Tadeu precisou colocar palavras na boca dela, né? Quando ele disse, isso incomoda, ele tá querendo aparecer, depois de várias tentativas para que ela falasse isso, que era isso que ela queria dizer quando ela disse de BTZ, né? E aí o, o Tadeu precisou falar por ela. Eu acho uma vergonha nessa né, altura do campeonato, né? Uma participante precisar disso. E gostei muito da bronca que o Davi deu nela depois, né? Dizendo, pô, 90 dias bom. de programa, você agiu dessa maneira, na brincadeira. Davi sempre muito comprometido com o jogo. O Davi não descansa. E a Isabelle, depois, ela ficou se sentindo muito mal. Ela falou para o Davi, né? Ai, que vergonha. Tomei uma bronca do Tadeu, sei lá o quê. O Tadeu perguntou por quê. Daí, né, continuando aquela sequência, ele perguntou por quê que era uma coisa ruim. Aí, quando a dinâmica terminou, o Tadeu deu um aviso. É, o BBB é comprometimento até o último dia. A Isabelle lamentou com a Alane. Ela falou: Mas cara, é foda, levei um ralho. Isso pode influenciar na minha vida. E aí o Davi é, criticou, como a senhora falou. Ele disse que a Isabelle vacilou feio e que tinha brincado com uma parada séria. O Davi falou: 90 dias de programa, Isabelle, e tu vai criticar o cara por causa de sunga? Tu é maluca? A Isabelle tentou se justificar falando que era porque ela e Mateus estavam falando sobre isso à tarde, mas o Davi rebateu falando que ela deveria ter metido o pau em outra coisa, porque ele é um jogo de comprometimento. A Isabelle tentou se explicar para o Matheus. Ela falou que estava se sentindo péssima e que fez besteira no sincerão. Ela explicou que quis pontuar algo que foi conversado entre os dois, e aí ela falou, trouxe para o lado cômico, que eu não deveria, eu errei. Aí o Matheus tranquilizou a Isabelle e disse para ela não ficar se punindo por isso, que ela havia errado, mas que não havia, não tinha feito uma coisa tão grande assim para prejudicar. Eu fico dividido, Bárbara Salim, porque é óbvio, é evidente que a gente prefere quando as pessoas agem de uma maneira como o Davi, como a Beatriz, como a Alane, que mandou super bem ontem também. Mas, simplesmente, isso não cabe em nada do que a Isabelle fez ao longo do, da temporada, principalmente com as pessoas que sobraram. Se ela tivesse tido a oportunidade de... Até o Buda, ela, ela ficou de, de, de amizade depois com o Buda e tudo mais. Então, é, é, ela é quase é, imune ao jogo da discórdia. O dia que fizeram um falsão em vez do sincerão, talvez a Isabelle se dê bem. Porque daí é para fazer elogios vazios. Né? Aí é para falar coisas que não existem e tudo mais. Mas eu, eu, de qualquer forma, apesar... Apesar... De ter ficado frustrado, de ter achado uma vergonha alheia, concordo com todas as críticas. Eu também admiro a resiliência de se manter coerente com o próprio vacilo, porque essa vem sendo a personalidade. Isabelle em cima do muro, Isabelle tá, tapa tá, a sopra, tal, tal, tal. E eu acho também genial. O uso do, do jogo da Discord, o, o, né, o, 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 acho que uma das dinâmicas mais clássicas do jogo da Discord é, foi esse de ontem, mas usar isso para paquerar, eu nunca tinha visto. Para falar assim, porra, e essa sunga aí, em Alegretão? Top, hein? Que VT! Foi, foi meio que isso que ela fez. Então, usar o Sincerão como paquera foi interessante, o Bárbara Salim. É. Eu acho interessante quando você traz esse ponto da coerência, né? Que ela foi coerente com o jogo que ela vem apresentando, porque a coerência é algo que o público leva em consideração. E até esse ranço agora que se tem pela Beatriz. É muito pela falta de coerência, né? Que por muito tempo ela pregou algo, a alegria, ver o lado bom das coisas, jogar com o coração, e de uns dias para cá ela tem se mostrado o quê? Mais fria, pensando só no jogo, mais amargurada. Então mostra uma incoerência também e traz todo esse ranço do público. É, na hora o que, que vai pesar mais para as pessoas? O ranço? Ou a falta de posicionamento da Isabelle? A falta de posicionamento dela vai pesar menos, até porque é coerente com o que ela apresentou até aqui. Exatamente. Eu, eu não acho que ontem ela fosse virar algum voto por conta do que ela estabeleceu, sabe? Se ela ontem resolvesse falar assim: ó, eu, eu vou falar que o Davi é, é, é um cretino. Aí, porra, ferrou. E aí ela vai lá e faz um discurso. Ou então ela vai falar assim: não, o Matheus é um bigamo, da, Não, daí ia dar tudo errado. Então, como ela foi é, é, coerente, ela pode não ter virado nenhum voto, acho que essa altura do campeonato só se vira voto contra, virar voto a favor é muito difícil nessa altura do campeonato. Acho que pelo menos a Isabelle foi flat, com uma participação dela aí na maior parte da temporada, apesar de que ela foi muito importante, principalmente naquele começo, é, é, né, na relação dela com o Davi e tudo mais. Mas eu eu, eu vejo, ó, e esse sorrisinho, eu. eu Ô, ô, ô Bárbara, eu, esse sorrisinho de apaixonada da Isabel, é, é, ela, ela passou a temporada toda assim, ó. Ela estava sempre assim, ó, meio, meio tensa, meio sempre muito consciente do que estava acontecendo, sempre muito preocupada, como a Beatriz, que a senhora citou. Né? Sempre confusa. Estou com... Confu... <laughs> muito confuso, eu não quero falar sobre <laughs> isso agora. Estou muito confuso, mas tem uma coisa que ela não está mais confusa e que ela quer falar sobre isso agora. É sobre Mateus do Alegrete. Esse sorrisinho inescapável. Olha, olha a alegria dessa mulher. É uma coisa inspiradora. É um, é um, é um recado para a juventude do século XXI. É, é que é difícil não se apaixonar pelo Mateus, né? <laughs> Porra, tem, tem pelo menos três no, no, atrás do Mateus, hein? É, é, é complicado, né? É, o Matheus é um cara muito legal e que ontem eu acho que fez uma boa participação no Sincerão. Assim como a Isabelle mostrou uma coerência, boa. não foi é, agressivo nas palavras e usou argumentos válidos ali, né? Quando ele foi contra a Lani e falou sobre as punições, né? Que ela sempre foi. é repetitiva, que diz que vai melhorar e não melhora e tal. Acho que ele foi justo e ao mesmo tempo coerente na maneira de falar, respeitoso, né? Então, também achei uma boa participação dele. Eu até acho que, assim, no geral, foi um bom sincerão, Chico, porque se a gente for pensar, foi só tinha o Buda ali de outro grupo, e mesmo assim eles fizeram render, é, só a Isabelle que teve, né, essa vergonha alheia aí. Mas é como a gente falou, tá dentro de uma coerência. Então, achei que foi uma boa dinâmica ontem. Me surpreendeu até. Assim. Foi. foi ótimo, acho que rendeu muito bem. Acho que todos tirando a, Isab... a Isabelle soube aproveitar na hora de elogiar o Davi. Eu acho que ela tem nessa última semana reforçado algumas coisas positivas da relação dela com o Davi, que se a torcida dele for é, é, suficientemente generosa, vai entender a verdade do que ela diz e do quanto que ela foi importante para a história dele no programa. Mas eu, eu, eu concordo com a senhora sobre o Matheus. Eu acho que ele soube dosar a contundência com a Alegretice, né? com, a, com, a, com o estilão dele, de ser um menino bom, de ser um cara né, atencioso tudo mais. Mas ele não fugiu da raia. E, e acho ele, ele fez depois da, da, da Isabelle, né Eu acho que a, a fricção, o, o, a postura do Tadeu ontem foi muito importante. Por mais que ah, podia ter sido mais, podia ter feito alguma coisa e tal. Não, mas acho que o fato dele ter confrontado de maneira firme a Isabelle ajudou a dar o tom do resto também, né? É, ninguém ia querer repetir aquilo, né? Ninguém ia querer ser chamado a atenção também. Uma vez que o Tadeu Exatamente. falou, eles já sacaram que ó, é sério, não vou poder brincar aqui. Exatamente, a Isabelle, então, no... na pior das hipóteses, a Isabelle serviu de exemplo para o resto da classe do BBB de 2024 na verdade você viu de exemplo boa boa Para... hoje eu tô pró Isabelle hoje eu tô pro Isabelle parabéns Isabelle você eu não imaginava que importante. a nossa conversa ia tomar esse rumo você foi muito importante <laughs> pro BBB ontem Isabelle parabéns o mas o Buda discorda de mim o Buda falou o seguinte ontem lá o pau pau quebrando todo mundo se esculachando aí o Buda falou o seguinte é... não é possível que o Brasil vai me tirar e deixar uma pessoa que não quer se comprometer dessa forma. 92 dias de jogo. Ele estava, obviamente, falando da Isabelle, é uma concorrente direta dele no, no, no paredão de Logo Mais. Lembrando que está a Isabelle, Alane e Buda. Um desses três vai sair. E o Buda tentou jogar aí na da Isabelle, <laughs> que, que, que é, é, enfim, não se comprometeu. E Eu acho que é um bom argumento. Assim, a gente pode falar muita coisa sobre o Buda, mas o Buda foi o tempo todo um dos caras mais ativos dentro do jogo. De tu, tudo que o Davi falou, a gente já vai falar sobre o que o Davi falou. Tudo que o Davi falou, não, não foi o Davi, foi outra pessoa que falou. Quem que falou dele? Foi a Beatriz. Enfim, tudo né? que... Acho que, a Beatriz foi, foi a, a, Beatriz. que foi a Beatriz foi a Beatriz. Foi a Beatriz. Tudo que o Davi falou na, no, no, na formação de paredão. Foi isso. É, é, é verdade, o Buda estava sempre ali, ele ficava ali num leve trás muitas vezes, num viés, as grandes fofocas passaram por ele pelo Bin Laden muitas vezes. Então, ele é um cara que se esforçou, pô. Né? Não, não conquistou o público, tem, tem alguns problemas para resolver aqui fora, mas o Buda tem um ponto quando ele se compara com a Isabelle. Eu, eu acho, pelo menos, que ele rendeu, se fosse um prêmio por performance, se fosse ali na, na planilha de Excel, quem trabalhou mais? O Buda trabalhou mais, o ou, ou Bárbara. É, eu concordo. E acho que, assim, diante da situação que ele está, que não tem para onde fugir, é, até que ele tentou ali, quando ele faz esse comentário, ele joga para o público, ele tenta de alguma maneira mostrar, eliminem essa pessoa, né? Os sincerões, os participantes sempre tentam mostrar ali para quem está no paredão que ó, é essa pessoa que deve sair. E ele não teve muito essa oportunidade ali de de falar no sincerão, mas depois que acaba. Depois de também juntar com a opinião ali do Tadeu, que deu uma bronca na Isabelle, ele deve pensar: pô, talvez esteja pegando mal para ela. Então, vou tentar atirar aqui. Exato. Porque internamente, quando a Alane joga, ela vai muito bem ali no Sincerão. Ela dá bons argumentos, que o Buda até ela concorda. É o, Buda, o Buda é contra o Davi. Então, quando a Alane vai contra o Davi, ele concorda. Então, como é que ele vai contra essa pessoa? Né? Na visão dele de jogo ali, é melhor eu me juntar com a Alane para tentar tirar a Isabelle. Vou jogar isso para o público, vamos ver se, se o público cata, né? Exatamente, exatamente. E, e lá e lá eles não têm muita perspectiva de quem. Acho que todo mundo já percebeu que o Davi é, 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 é o, digamos que, o, né, o principal ali, o potencial principal. Mas eu vejo que, acho que tirando o Buda, todos se veem ainda com potencial para ganhar. Né? Todos tiveram respostas positivas do público, então acho que todo mundo ali entende que pode ter um potencial é, para vencer. Vamos falar já já sobre as enquetes. É, o que aconteceu ontem está tendo um impacto significativo nas enquetes, vocês vão ficar chocados. Enquete choca e muda tudo, como diria o Dieguinho. E enquanto isso, vocês vão deixando like, por favor. Vamos deixando like, vamos mandando superchats, tá bom? É, acho que a gente pode até ler uns cinco superchats já para começar amanhã animado, Xunguera. Aí, ó. Márcia Rodrigues, que está sempre com a gente aqui, nossa amiga Márcia Rodrigues. É, Davi fez massagem no pescoço da Bia e da Alane ontem, esperou se serão ao vivo para colocar assuntos antigos em pauta da vítima. Que isso, Márcio? Eu, eu gosto do Davi, nós vamos falar bastante sobre isso. Mas o Davi, ele é um cara que leva o briefing a sério. Eu gosto muito disso no Davi. Gosto. Da mais de um cara tão jovem. Que mais? Obrigado, Márcia. José Marques, estamos com Beatriz. Ah lá, gostei, gostei. Que mais? José Marques, Bia vai ganhar a liderança hoje, pois a prova é nas alturas. E Davi tem medo de altura. Se o Davi não pegar líder, Bia não vai, pois são três contra dois. Ih, rapaz. Não, mas eu acho que essa prova que o Boninho postou ontem, eu acho que não é hoje. Eu acho que é quinta-feira essa prova, porque eu acho que é uma prova que que vai levar um pouquinho mais de tempo. Eu não, eu não lembro. Até se a Ana Laura puder conferir lá no post do Boninho. É... É, deu a entender que seria a última prova, né? Não sei se é essa prova que vai levar alguém para a final. Agora, de eu, qualquer eu... maneira, esse, esse pensamento do José Marques faz sentido, porque a Beatriz é a prioridade vai. de várias pessoas ali. Então, precisa que o Davi pra... a indique, né? Com certeza, com certeza. Que mais? Marcos. Ah, é a prova de hoje, ó. A Ana Laura nos informa que é a prova de hoje mesmo. Legal, legal. Gostei. A Bia é ególatra, diz a Márcia Godoy. Não tem autoconfiança nem autocontrole. Só está até aqui por causa do Davi, que é a viga de sustentação, não só do Fadas, como todo o jogo. Ranço das infantilizadas, Bia, Alane, Davi, craque do jogo. Eu amei o Márcia Godoy. Gostei muito do seu comentário. Obrigado. Que mais? Márcia Rodrigues, eu apoio o Chico, sou a favor das tretas, tamo junto, Márcia. É isso. É, a gente quer que, ó. Né? Por mim, esse pro... com o Davi, eu confio no BBB até setembro. Vai botando uns malucos lá de volta, chama uma galera nova. Deixa o Davi lá, cara, que não vai faltar Vai mudando ninguém. o elenco, né? Ele vai fica como o fixo. E aí vai trazendo é novas pessoas. Esperamos BBB 24 o Season 2. Né? Bota lá uma galera nova com o Davi, só não tira o Davi, por favor. Que mais? Márcia Godoy, a Bia passa por cima de tudo e de todos para conseguir o que quer. Não vê coisa alguma, nem pessoa alguma à sua frente. Nós vamos falar bastante de Beatriz agora. Já já a gente lê mais superchats. Enquanto você, generosamente e elegantemente, vai nos deixando aqui seu like, seu prestígio, seu chat, seu superchat, porque agora nós vamos comentar o fim das fadas. Acabou? Acabou a paz? Não existe mais harmonia na casa, Bárbara Sarinho. No Sincerão, o Davi classificou Isabelle como amiga e Beatriz como egoísta. Aí você pensa, não, ele botou egoísta porque tinha que colocar. Né, tem que colocar alguma coisa. Então ele vai falar: não, foi, pô, eu falei para ela não usar lá a roupa de banana e daí tomamos uma estalecada por causa disso tal. É isso, é isso. Lê do engano. O Davi sempre levando a sério, muito a sério, qualquer briefing que exista. Quando o Tadeu fala assim, ó, o BBB vocês precisam se comprometer, ele falou em outras oportunidades, ou as palavras precisam ter sentido quando vocês escolhem as plaquinhas no jogo no sincerão. O Davi absorve isso e ele fala, bom, eu vou ter que dar meu show. Eu estou aqui e vou e vou argumentar trazendo coisas do que eu acho relevante. Aí o Davi falou, quando você tá no paredão, sempre vai lá na cozinha e quer comer toda a sua comida para não deixar nada para ninguém caso saia do programa. Outro dia você estava sentada chorando com medo de sair do programa, porque se Mateus não ganhasse o anjo, ele não te imunizaria. Quando viu que ele ganhou e a Lani começou a chorar, você falou, pare de chorar. Você só pensa em você. Você pensa em quem. Você não pensa em quem está do seu lado. Quando o Davi acabou de falar, a Beatriz apenas comentou. Nossa, Davi. <laughs> aí acabou. Bom, vamos começar por aí. O Davi ele tinha já estabelecido um pouco essa linha de raciocínio numa conversa com a Isabelle no fim de semana. Ele já tinha dado um. um, um... Porque ele estava incomodado com o papo da Isabelle e da Alane em relação ao namorê com Isabelle e, e Matheus. E ele foi lá e falou: ó. Oh, essas duas guria aí, elas só pensam nelas. Elas estão sempre aqui, assim, e, e, e... Sei não, hein, Isabel? Sei não, essas duas aí, hein? Sei não. Aí ele foi construindo esse argumento. Ele já está com um certo ranço da, da, da Beatriz. Há alguns dias e ele colocou a Beatriz na mira. A verdade é essa. Tem uma mira, que é a Beatriz. Eu estou entendendo o seguinte. Meu raciocínio... Especulativo, tá? Especulativo. Eu acho que ele vê um potencial na Beatriz de ter uma força na final. Isto posto, ele gostaria de tirar a Beatriz antes da final. Eu acho que de toda aquela galera ali, talvez seja quem ele, é, é, quem o Davi veja o maior potencial de perigo para o seu campeonato. É, é, talvez ele veja a Beatriz como uma oponente mais forte e aí ele começou um processo de, de... Queimar o filme dela, de expor, de trazer à tona, de falar mal, de, de colocar um alvo. E eu acho que isso, como dizem, é o um jogo, é o um jogo, é o um jogo, é o um jogo. É, o que eu acho é que o Davi, ele é muito observador, e ele tem argumentos contra todos que restaram dentro da casa. Agora, Perfeito. ele vai usar quando essas pessoas fizerem algo contra ele. E quando é que a Beatriz fez algo contra o Davi? Quando teve aquela conversa sobre top 4 e tal, e ela não o colocou ali como prioridade, sendo que o Davi tinha dito anteriormente que ela era seu pódio, né? ela era uma das suas prioridades ali, depois do Matheus, depois da Isabelle. Então acho que ele se sentiu ofendido com isso, falou: ah, então eu não sou prioridade dela, então agora eu vou devolver colocando os argumentos que eu tenho contra ela porque eu tenho certeza que ali ele mesmo diz que é um jogo de comprometimento e sem a Beatriz se tivesse aqui para cima da Alane, se tivesse aqui para cima do Matheus, da própria Isabel ele teria argumentos contra todos eles é, é acho que só são, são os próprios rivais que definem quando que ele vai usar cada um né e aí talvez somando isso ao fato da Isabel realmente da Isabelle não da Beatriz ter um certo potencial e isso ali dentro da casa muita gente enxerga né é, Acho que eles imaginam também que pode ser que algumas pessoas não gostem porque ela é exagerada e tal, mas ela acaba que é uma pessoa que está sempre em evidência. E isso, com certeza, faz com que alguém goste dela. Então, lá dentro, a visão é de que ela tem um público e que isso pode ser uma ameaça, né? E o, e o Davi, a senhora falou muito bem, eu acho que ele é um cara muito observador e hum, eu, eu fico doido com essa galera de reality show que tem uma memória fotográfica de tudo que aconteceu lá, assim. Eu, eu, eu não lembro de nada do que aconteceu ontem na minha vida. Eles lembram de coisas que aconteceram em janeiro e puxam com, com uma riqueza de detalhes para atacar e para defender. E o Davi, nessa, né, ele tem uma história é, clássica do Batman com a Liga da Justiça, que a Liga da Justiça fica muito incomodada com o Batman quando descobrem que ele tem um, um arquivo com tudo o que precisa para eliminar cada um dos seus amigos. Se o Superman surtar, como que ele acaba com o Superman? Se a Mulher Maravilha surtar, o Batman tem lá um, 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 um HD com todas as maneiras de derrotar todos os seus melhores amigos. O Davi é o Batman da Torre de Babel. Ele tem também isso ali. E eu acho isso brilhante, porra. É, o, o Batman não é o melhor super-herói de todos os tempos, por acaso. O Davi é a mesma coisa. Não é por acaso que ele vai ser o campeão do BBB por excesso de trabalho. Porque ele tem ali, ele sabe. Beatriz, beleza, viemos junto até aqui. Muita gente vai discutir, vai discutir Pô, mas precisava ter sido naquele tom, precisava ter sido daquele jeito, tal e tal. Eu acho que daí ele está seguindo o briefing também. É o jogo da discórdia. É o comprometimento. É o sincerão. Venha usar. É, é para basear bem ali. Você escolheu egoísta? Discorra sobre o assunto. Por que egoísta? É, eu acho que foi, foi bom. Acho que ter uma treta ali a madrugada dentro é ótimo. Se ele tivesse agido de outra maneira, <laughs> talvez o programa não estivesse tão interessante hoje quanto está sendo, o Bárbara Sarim. É, eu acho que esse jogo da Discord só provou porque o Davi vai ser o campeão e o porquê ele é o maior e mais comprometido jogador dessa temporada, né? Ele fez por onde, acho que o tom foi correto, é. Só foi escalonando essa treta aí depois, né, pós o sincerão, pelo comportamento da Beatriz. A maneira que ela resolveu lidar com isso. Mas ele argumentou muito bem. E, e é isso. Se ele tivesse que falar sobre a Isabelle, eu acho que ele chegaria e falaria, olha, Isabelle, você não se comprometeu em alguns momentos do jogo. Matheus, você agiu de tal maneira. Eu acho que ele tem argumentos contra todos ali. Ele entende muito bem que isso é um jogo. Né? E o pódio do Davi, vamos ser sinceros, sabe qual é o pódio do Davi? É Davi, Davi e Davi igualzinho a torcida dele aqui fora. Então não tem para ninguém, não tem para ninguém. É isso que vai acontecer. Aí quando acabou o sincerão, os dois foram conversar, Davi elencou outros momentos em que achou a Beatriz egoísta, como quando compartilhou a sua comida com ela, quando sugeriu que o grupo votasse em Raquel no confessionário porque ela tirou sua imunidade, quando quis que o grupo votasse em Giovana para ela ir ao paredão, e aí a Bia disse que a magoava saber que Davi pensava isso dela. Depois de uns 40 minutos de uma conversa meio circular, os dois começaram a elevar o tom, ficaram ali num... Não, porque ficou ali um super trunfo de quem tinha a melhor memória e de quem tentava é, encaixar os fatos na narrativa. Nesse ponto aqui, eu acho que nenhum dos dois tinha totalmente razão, é, porque, por exemplo, a Raquel ser o alvo da Beatriz e ela tentar influenciar todo mundo a votar nisso, eu acho que isso não é... Eu não sei se isso configura o egoísmo que ele estava buscando. Ela querer enfrentar a Giovana em vez da Fernanda, eu não acho que isso seja egoísmo. Eu acho que era uma estratégia dela, e até acho que ela, na minha humilde opinião, acho que a Beatriz poderia ter sido um pouco mais firme naquele, naquela oportunidade de não. Eu quero enfrentar a Giovana e não é, não é você que decide, o, o Davi. E aí eu acho que o Davi tem umas coisas egoístas também, que ele não consegue é, é, enxergar uma coisa na outra e tal, e eu acho também que o que faltou para talvez amenizar o tom dos dois naquele momento foi assim ó cara você ter essa plaquinha e você ter sido egoísta nesse nesse momento não quer dizer que você seja uma pessoa egoísta se eles tivessem falado disso tinha acabado a discussão e aí o programa teria menos pauta beleza mas acho que estava muito fácil de resolver essa treta só que os dois são duas das pessoas mais chatas que já passaram pelo BBB né eles, eles são muito Cabeça dura, os dois não, não dão um passo para trás, os dois vão até o fim. Então, quando come... quando os dois se sentaram, eu, eu, eu tuitei. Vem aí um dos momentos mais insuportáveis da temporada. E, dito e feito, foi chato para cacete, mas foi maravilhoso. Porque é isso que a gente gosta de assistir na madrugada de segunda, Bárbara <laughs> exatamente de todos os argumentos que o Davi apresentou esse do voto da Raquel eu achei que foi o mais fraco e até acho que a Beatriz argumentou bem ali porque foi um consenso todos aceitaram então assim agora não tem como jogar isso nas costas dela mas quando ele fala sobre comida quando ele fala sobre colocar no biquíni a banana sendo que ele já tinha alertado claro. são argumentos muito bons ali e aí, o que, que seria melhor para ela? Em vez de rebater, era ter falado o que ela disse no próprio ao vivo. Nossa, Davi! Eu acho que era a melhor coisa, ter, ter parado no nossa, Davi! E quando ela vai tentar argumentar, não, não consegue, né? E aí ele consegue trazer outros exemplos, porque ela foi egoísta em vários momentos do jogo. Então, assim, é uma discussão que os dois querem vencer, mas era melhor ter encerrado com o nossa, Davi! né? E, e até, como você disse ali. Entender que você ser egoísta não quer dizer que você seja egoísta o tempo inteiro. né Foi em, em alguns momentos, vários momentos, e por isso ele até usou essa plaquinha, porque ele poderia ter usado outro adjetivo ali. E, e tem uma coisa que eu acho muito impressionante na Beatriz, que eu acho que essa é. Assim, eu, eu acho que o Davi foi perfeito quando ele classificou a Beatriz como é, egoísta. Por quê? Além das questões que foram tratadas a maneira como ela se comporta nas festas, a maneira como ela lida com os artistas, a maneira como quando vai alguém lá e ela avança para cima, da, da, como ela fez com a Sabrina, com todos os artistas, todo mundo, ela, ela ocupa um espaço pensando só nela e os outros que lidem com a maneira como ela veio ao mundo. A, eu sou assim, é a parada que ela mais fala. Ontem mesmo ela falou assim: não, é, eu não estou gritando, eu falo alto, isso é meu, sabe? Ela tem uma dificuldade muito grande. De, é, de ser confrontada também e, e por isso eu sabia que ia dar problema ontem nos dois porque ela não gosta de ser confrontada ela não admite que as pessoas não respeitem tudo que ela faz que que sabe que ninguém pode falar um ai porque senão estão tentando tirar meu brilho estão tentando falar isso minha felicidade incomoda sei lá o que, sei lá o que, sei lá o que mas de diversas maneiras ela age de maneira inconveniente e não por acaso, ela provavelmente é a pessoa que mais tomou bronca do Tadeu, é a pessoa que é, toma estalecada pelos motivos mais estapafúrdios. Por quê? Porque tudo precisa ser sobre ela. E isso, então, eu acho que essa plaquinha, essa leitura do egoísta, e eu até lamento que o Davi não tenha ido por esse caminho, mas no final das contas foi muito preciso, porque isso serve para várias coisas na, na definição do que é a Beatriz. Ela é extremamente egoísta e ela não aceita nenhum tipo de feedback. Nesse sentido, ela é o extremo oposto do Davi. O Davi que começou o BBB é muito diferente do Davi que, que vai terminar o BBB, porque ele é, é, entubou, ele ouviu muitas coisas que a, não, não chegavam nele nem de uma maneira construtiva. Muito feedback que ele tomou foi de um jeito destrutivo. Ele absorveu o que ele achava que fazia sentido e foi reconfigurando a maneira dele de agir dentro da casa. Isso foi dando força para ele lá dentro, isso foi dando muita força para ele aqui fora, porque ele soube, com 21 anos, com, porra, ele soube absorver e soube, de uma maneira muito madura, lidar com isso. E a Beatriz vai no extremo oposto. Ela não aceita nenhuma crítica e nenhuma, nenhum incômodo que ela, que ela provoque nos outros. Ela aceita como uma questão dela. Ela acha que isso é. Não, isso aí você vai ter que lidar, porque eu sou assim e o mundo que, que se dobre ao meu redor. Eu acho isso uma, uma postura, infelizmente, muito ruim, né? muito é, é, equivocada, que no reality show é ótimo, beleza, estamos se divertindo, que bom que ela é assim, mas é, isso só expõe essa, essa distância entre Beatriz e Davi. Enquanto Davi foi ali e foi ouvindo e foi, ouvindo, e foi se moldando de uma maneira positiva, a Beatriz, tudo que ela quer é dizer: não, eu não me dobro a ninguém, todos se dobram a mim. É, e olha só a diferença de postura, né? Porque a Alane falou sobre o Davi ali e ele não problematizou isso, ele entendeu que era uma opinião dela, que faz parte do jogo, que vai ter ali que, que ir contra alguém, e beleza, é um, é um jogo de comprometimento, eu só tenho certeza que ele guardou isso. Ah, a Lâmina contra mim, então mais pra frente eu também vou usar algo contra ela. Ele só guardou essa informação como jogo, né? Mas ele se mostra muito mais evoluído e atento, e é muito legal também a gente observar o quanto ele é sensível ao jogo, porque calhou dele contra uma pessoa que tá numa semana muito sensível aqui fora também. Que a Beatriz já teve seus momentos mais tranquilos, e hoje ela é uma das fadas ali mais frágeis, né? É, é a que periga ser eliminada o ranço das pessoas está muito alto então é, é, isso também é legal de acompanhar no jogo do Davi, o quanto tem uma coerência e tem a ver com a opinião do público aqui fora é um, é um jogo muito bom, assim, de muita observação também e, e sorte, né e, só, e no final das contas, algumas coisas ele dá sorte porque é, é, e eu acho que ele vai construindo também um pouco é, é, e, talvez sem saber, assim mas, mas a visão dele tem um impacto em muita gente aqui fora, na torcida dele então ele vai direcionando o olhar também. Quando ele vai e fala aquele papo que ele teve com a Isabelle, ele vai construindo ali né, pelas beiradas até chegar à história toda. A Alessandra Peixoto mandou um chat muito bom aqui que ela falou: a banana é mais madura que a Beatriz. É mole, é mole. Convido absolutamente todos que estão aqui nos prestigiando. Vamos falar muito ainda de Beatriz e Davi, porque o papo foi longe. Convido todos a deixarem o like, a mandarem superchat. Vamos ler todos. E também se inscreverem. Nós estamos na corrida rumo aos 600 mil. A gente bateu 500 na Fazenda. Queremos bater 600 ainda no BBB. Está me entendendo? Então, se vocês puderem aqui, ainda não é inscrito, se inscreve. Se você já é inscrito, abre uns perfis. No... O seu cachorro já tem um perfil no YouTube? Faça um perfil para o seu cachorro e faça ele se inscrever aqui no nosso canal. Não estou pedindo para fazer fake, não é, não, de jeito nenhum, de jeito nenhum. Mas faça aí mais perfil se você quiser. A Davi, o, a Davi não, o Davi apontou que Bia não estava respeitando e que só estava gritando. A Bia perdeu a paciência e disse que não aguentava mais a conversa ficar andando em círculos. A discussão dos dois se acalmou. Davi foi conversar com a Isabelle sobre Bia. E Bia foi falar com a Alane sobre Davi. Alguns minutos depois, Bia e Davi voltaram. Ah, daí nesse papo da, da Alane com a Beatriz foi muito interessante, porque eu acho que a Alane tem toda uma discussão se a Alane. <laughs> eu amo essa foto, é, o quanto que a Alane realmente gosta da Beatriz, ou o quanto que as duas estão ali só num show de improviso, né? Que as duas têm muita coisa em comum, as duas são atrizes, as duas gostam de da, das luzes da ribalta, e as duas tiveram uma. uma... Uma química de palco muito interessante. Eu, eu acho que a galera tem muita gente que gosta das duas e eu acho que não é por acaso. É, e ontem foi muito engraçado que a Lani falou assim: que ela falou assim: Olha, eu, eu entendo tudo que o Davi falou, mas eu concordo com você. Eu concordo com você, Beatriz. Você se expressou de uma maneira maravilhosa. Você, é uma, você não é egoísta. Você é legal. Sei lá o quê. A Alane sempre está ali e o, e o Davi puxou isso também, porque a Alane queria se meter na conversa, que acho que era justo. Ela falou: oh, Eu posso falar? Daí o Davi falou: Pode falar para a Beatriz. Eu estou indo lá fazer outras coisas, mas eu sei que você vai defender a, a, a Beatriz e, e já sei o que, é que você vai falar. Você conseguiu defender a Beatriz quando ela tomou 500 estalacadas e, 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 e colocou a gente não estar com nada. Você ainda assim conseguiu falar que aquilo tinha sido lindo. Então me perdoa fala aí com a Beatriz mas eu não quero ouvir então a Alane ela é esse reforço positivo para a Beatriz que acaba sendo confortável para a Beatriz mas que também leva ela para o buraco Toda vez que a Alane elogia de alguma maneira a Beatriz ou reforça fala coisas boas quando ela faz coisas ruins ela ajuda de alguma maneira a levar a Beatriz para o buraco Bárbara sabe. É, acho que sem perceber, assim, muita gente acha que é uma estratégia da Alane para prejudicar a Beatriz. Eu, eu não consigo ver com esses olhos, assim. Acho que realmente a Alane pensa que a Beatriz é forte por ter esse perfil tão. É, chamativo, né? E algumas pessoas devem gostar dela, ela já voltou de paredões também. A dupla tem dado certo ali, o Tadeu já falou em alguns discursos sobre a amizade das duas. Acho que a Alane enxerga muito como um jogo em dupla e que não vai soltar a mão da Beatriz, porque talvez ela tenha a mesma força que o Davi aqui fora. Você vai ver, são dois favoritos. A disputa tá equilibrada, então vou ficar do lado da minha amiga, né? Eu, eu vejo mais por esse lado. Agora é engraçado para a gente que acompanha aqui fora o quanto cada conselho, cada reforço positivo que ela lhe dá, talvez imaginando que tá acontecendo outra coisa aqui, só piora a situação é. da Beatriz, né? Bom, Beatriz, bota mesmo, bota mesmo a banana de, de, de biquíni, isso mesmo, isso mesmo. Tá bom, ó, é, vamos já já. A gente vai ler o PJ. É, aí alguns minutos depois, Bia e Davi voltaram a discutir, porque o Davi começou a brincar com a Bia, ficou chamando ela e tal. Aí a Bia ficou indignada, falou, não vem, não vem me chamar de Bia não, depois de tudo que passamos nesta noite. É, falou, Pediu para o Davi não falar que ela não se importa com a Alane, pois isso não está em seu coração. Aí o Davi lembrou que alertou ela sobre a punição das bananas. Aí a Bia, tem, tem uma foto aí da, da, do cacho de banana? Eu amei essa. Isso aí é bom demais. Eu, eu, eu já eu infelizmente eu dormi antes disso. Mas eu, Olha a Bárbara Sarini em homenagem. E, e tá de roxo e de banana, e tá igualzinha. É, a cor da toalha, né? E as bananas. É, cosplay. A Bárbara Sarini cosplayer da Beatriz Braz. tá bom? Aí o Davi falou: para que isso?" Ah, dela falou que ela pegou o caixa ali, botou ali, e fez um desfile. Dela pediu para a Alane, ô Alane, toca a nossa música aí, sei lá o quê e tal. Aí o Davi, pô, pra que isso, Bia? Isso mostra que você é imatura, você é muito infantil. Aí o Davi encerrou a treta, foi dormir. A Bia falou que a, com a Alane que não tem que ficar se provando pro Davi, muito menos sobre seus sentimentos por Alane. A Beatriz daí falou uma frase que certamente entrará para os anais da TV brasileira: fala da banana, eu faço um desfile de moda. A banana sou eu. Eu sou a propaganda em pessoa. Eu vou repetir. Fala da, Fala da banana. A banana sou eu. Eu faço um desfile de moda. A banana sou eu. Eu sou a propaganda em pessoa. Esta é o pensamento vivo de Beatriz. É o mais engraçado que é essa, é Parece que tem uma franja aqui do lado, né? As duas palavras. Sim. o pessoal lembrando, fala da doença da, da, da é Cara, o, o Bárbara, que que momento interessante, né? Que, que noite gloriosa. O que, que a senhora achou desse desdobramento aí? Desse. Pô, eu, eu gostei que ne... era o que estava faltando na primeira briga, eu acho. A Beatriz estava muito equilibrada, estava muito ali só discutindo. Eu tava sentindo falta de performance. Então, que bom que teve um segundo tempo para ela poder ali, né, incomodar as pessoas com a alegria dela. <laughs> eu achei muito engraçado. Eu eu fui ingênua, Chico, porque quando eu estava assistindo a primeira conversa deles lá fora, eu achei que ia acabar daquele jeito. Aí eu fui dormir. E aí depois eu falei, caraca, a Beatriz sempre pode mais. Ela sempre pode trazer mais entretenimento, incomodar mais com a sua alegria. Eu, eu gostei muito desse momento, porque acho que a gente não vai esquecer. E a banana virou a marca dela. Ela tinha que tirar o emoji do morango e colocar a banana, porque já teve Muito o biquíni caramba. lá da banana. Agora esse momento do desfile com a banana, né? E cara, assim, ela está se afundando, né? Está se afundando nessa reta final em que existe uma disputa ali pelo pódio. Qual que é o critério do público? Acho que é o ranço né? Para tirar. Porque essas pessoas chegaram ali bem, chegaram ali ao lado do Davi. Tirando o Davi, quem é muito favorito? Isso não era muito definido para o público. Então o ranço é o que ia definir. E a Beatriz acabou extrapolando aí nesse ranço, né? E depois, quando a, aquela conversa termina, ele vai tentar lidar numa brincadeira, seguir o, o jogo, separar o jogo da convivência, aí ela volta com essa treta, então ela só se prejudica mais, né? É, acredito que se a Beatriz for para um paredão agora, ela, ela, ela sai, né? Não tem jeito. Porque de todos os que estão ali, quem é que está despertando mais ranço? O, o Buda já é, fora, já é a carta fora do baralho, que já vai sair, né? É. Além da Beatriz, quem ainda tinha essa, essa chance era a Isabelle, que estava enchendo o saco do pessoal com essa falta de posicionamento e tal, mas a Beatriz, ela conseguiu fazer algo que ultrapassou. Hoje a gente mal fala da Isabelle. O que, o que a Beatriz eu, eu fez eu é, falar... o quê? é o assunto do momento. Mudou a pauta, né? A pauta da Isabelle agora não é mais esse ranço, é essa historinha com o Matheus e tudo mais, que acho que beneficia também de alguma maneira nessa reta final. É Uma coisa me incomoda, que é, enfim, dentre de todas as coisas que me incomodam, é, é, é que, como a, a Beatriz não permite ser contrariada, ela usa uns argumentos que eu acho muito toscos. Ela fala assim: só Deus pode. Se meter nisso, sei lá o quê, só Deus sabe, só Deus pode me. Tem umas coisas nela, assim, que ela, ela se coloca muito num outro. Sabe, tipo, como assim alguém está me questionando? Como pode alguém me questionar? E aí eu acho que ela não. não por ficar presa nesse, nesse argumento tosco, ela não consegue nem desenvolver argumentos mais fortes que deixem a, a, a briga mais mais, mais interessante. Para num negócio assim, não, você não tem esse direito, ninguém pode. Como eu sou assim? Como que pode? Não, tal. E aí é engraçado ver o quanto que ela fez isso com, com os gnomos, e aí, num período em que ela estava com o apoio da torcida do Davi, todo mundo achou razoável, ou todo mundo estava com mais chance dos gnomos e aí. Ah, tudo bem a Beatriz falar isso. E aí, quando ela entra em rota de colisão com o Davi, a coisa muda de cenário e aí as pessoas conseguem ver, porque na verdade eu não acho que nada do que esteja acontecendo aqui seja diferente do que ela fez a temporada inteira não eu, eu não acho de verdade diferente do que ela fez a temporada inteira é, a diferença é o quê com quem que ela está fazendo, e a gente fala muito sobre isso né, de não é necessariamente o que você faz é com quem você faz e aí por inúmeras razões e motivos, justos ou não coerentes ou não mas factuais tinha mais motivo para o público naquele momento, ou para a torcida do Davi naquele momento, eliminar todos os gnomos. E agora chegou a hora de Beatriz e Alane, aparentemente. Mas, mas é engraçado ver o quanto que... Quando, quando o reality show né, ele rapidamente entra num, num lance de pô, é a maior torcida, é quem está do lado certo ou do lado errado, entre muitas aspas e tudo mais. E aí, tanto faz o que é feito. A pessoa faz a mesma coisa mil vezes até fazer com a pessoa errado. É para mim só tem uma diferença aí nessa trajetória e das pessoas em que ela enfrentava antes é porque nas outras tretas tinha outros argumentos. É como se assim toda vez que ela briga com alguém, seja pelo motivo que for, ela vai trazer essa história da alegria, né, de que só Deus pode julgar e tal. Mas nas outras tretas tinha outras coisas acontecendo em que ela estava certa. Né? então eu acho que é essa a diferença, e agora com o Davi, na verdade foram esses, ela errou nos dois ela errou ao trazer isso e errou ao ficar ali rebatendo quando ele a chama de egoísta, tendo razão eu acho é que essa, a... essa é a diferença é que até o eixo do que que tá certo e o que que tá errado, depende muito de qual é o ponto de vista né? e aí isso é, é direcionado pela maneira como o jogo é dividido aqui fora também, pelo, pelo... Qual, qual é o caminho, qual é... Mas, mas acho que é isso. O... Vamos, vamos ler superchat? Vamos ler superchat. Oh, o... o pessoal está se manifestando aqui. Monique. Desculpa, estou falando tudo errado hoje. É, Mon... Mônica Galante. Uhum. Chico Bárbara, vocês vão fazer uma análise das previsões que a Bianca Sensitiva fez aqui no Central no início da temporada? Ótima ideia. Vamos. Ô, ô Ana Laura, concordas, Ana Laura? Eu topo, hein? Gosto, gosto. Vamos. vamos... Vamos trazer isso à tona aí. O Davi só tem que descansar um pouco, né? Pra gente ter espaço de, de falar de alguma coisa que não seja o que aconteceu na noite anterior. Mas vamos, gostei, ô, ô, Mônica. O que mais? <laughs> Pedro Sibas, a Bia já extrapolou a paciência do Brasil do Brasil. Valeu, Márcia Rodrigues, Davi e Bia, protagonistas da edição BBB24. Concordo. Concordo. <laughs> Monique Gomes. Isabelle deveria ter dito que Mateus é muito lento. Daí ele levantava e tascava um beijo nela ao vivo. Pô, eu amo quando. Eu amo quando tem fanfic aqui no central. o o Monique, tem que falar com a, com, a, com, a, com a espiadinha lá, que é especialista em, em, em fanfic. Isso é fanfic perfeito. que mais? Cleitiane Silva, minha raiva do momento é a Beatriz ter acabado com o sonho do Brasil de ver o casal Mabelle. O Brasil precisa sonhar mais, hein? Precisa sonhar alto, né? Precisa sonhar mais alto. Que mais? <coughs> Honey Bea, a meu odeio, Pitanda acertaram sobre Beratriz. <laughs> que mais? Pedro Oliveira, fico maravilhado como Davi obedece militarmente às ordens e aos avisos de Tadeu e produção. E ele utiliza muito bem isso no jogo para influenciar os outros participantes. Muito bom. É por isso que a gente está pedindo o Davi de volta no BBB25. O que mais? Luci Mello, torcida do Davi tira a lana e deixa a Buda sair com o Bia. Já já no... Ó, nós já vamos ver isso aqui, hein? Nós já vamos ver isso aqui já já. Que a enquete choca e muda tudo. Vocês não vão acreditar. Que mais? Isa não sabonetou foi tesão, segundo a Esther. Ela só conseguia pensar na sunga, Esther. Que mais? Ederson Oliveira, no BBB 25, Tadeu tem que ter liberdade, de caso uma nova Isabel esteja na casa, dar estalecada em quem não se comprometer com a dinâmica. Boa, boa. Que mais? Fabrício SL VT com os melhores momentos do Davi duraria quanto tempo? <laughs> e até, olha, Tem que assistir a temporada. Uma... Ia ser uma série no Globoplay de 20 episódios. Que mais? Mabel Coelho, a meia treta, Davi botou fogo no parquinho, poderia ter utilizado outros argumentos, mas valeu. Amei a meia reação das meninas também. Ótimo. Que mais? Francimara Isa vai levar essa prova acostumada com guindaste e cabo de aço nas apresentações do festival de Parintins. Essa prova de hoje está tá mal bafafá, hein? Todo mundo na expectativa. Que mais? Arrebol BBB Battle Royale. Toda semana volta um membro para o programa e só acaba quando conseguirem eliminar o Davi. Gostei da ideia. Gostei muito da ideia. Excelente. Que mais? Joy Santos, só é possível Davi e casal na final. É Davi líder. Que mais? Adri, Negri, Adri Negrini, imagine os gatilhos do Boninho vendo a Bia. Ela é a Narcisa sem herança. Que isso, cara? que isso. Que mais? A Narcisa sem herança. Fatima Rodrigues, acho que Davi ficou chateado com a postura de Bia sobre Isabelle e Matheus, mas como se convenceu que essa história pegou mal, não quis destacá-la. E como o Gnomos acabou... Sente que não precisa mais defender as fadas. Boa. Liliana Santos, bom dia, Chico e Bárbara, sua linda. Embate ontem de duas pessoas que não erram. Duelo de cabeçudos. Davi realmente merece ganhar. Espetacular. Amei. <laughs> Boa. e mais? Obrigada, Liliana. Márcia Rodrigues, o jogo vira. Já assistiu? Beatriz, gente. pô, estão me falando para assistir isso aí no canal dela. Eu tenho que ver. Já viu, Bárbara? É um filme que ela fez. Eu quero assistir. Eu quero assistir. Que mais? Cláudio Silva. Davi poderia ter usado hipócrita. Ela passou 90 dias dizendo que os outros ficam incomodados com a felicidade dela e ela ficou incomodada com a felicidade do Matheus e da Isabel. É verdade. Que mais? Daniel Bruno. O Juliette ganhou de todo mundo. Não. Juliette ganhou de todo mundo que ser paz e amor no ano seguinte. O Davi campeão será excelente para as próximas edições incrível a referência do Batman, Chico. Tamo junto, Daniel. Que mais? Carla Novak. A Bia é tão egoísta que quando foi para salvar alguém no confessionário, ela perguntou se poderia salvar ela mesma. É. Que mais? Liliana Santos falou e disse, Chico, que nunca erra. Concordo. Boa, eu sou que nem o Davi e a Beatriz, eu nunca erro. Que mais? Fofoca e a cortada que o Davi deu na Alane quando ela queria se intrometer na conversa ele percebeu que seria mais difícil debater com as duas e cortou logo, gênio eu, eu gostei também, achei muito interessante até porque o papo ia ficar chato pra cacete é, que mais? Chico não foi maturidade, Davi quis desistir e o dono da porra toda não deixou, assim é fácil ter confiança, denuncia aqui a Raquel, tchê obrigado Raquel, que mais? Jay Siqueira, bom dia Chico Lindão e Bárbara Lindíssima o Chico já tinha dito que a Lani é vilã e para mim isso ficou evidente no domingo com as caras dela no discurso da eliminação do domingo passado <laughs> boa, que mais? Valeu Jay Vera Lúcia eu fico a pensar, imagina a Bea indo pro paredão o drama que ela vai fazer quando o Tadeu falar o nome dela, vai ser hilário porra, eu tô vivendo por isso tô vivendo por isso, que mais? eu acho que a saída da Beatriz vai ser uma saída tipo Michael né? é verdade Acreditem como é que é, o sonho não morreu. Será que a casa da Beia caiu mesmo? Vocês acham que isso de alguma forma influencia na votação de hoje? Estou na Espanha e é uma luta acompanhar esse BBB 24 ao vivo, Cinco horas a mais no Brasil. Beijo. Iris Raíssa. <coughs> boa, bom gancho para a gente agora ver as enquetes. Já já a gente lê mais Superchat. O pessoal, graças a Deus, está se manifestando hoje nessa manhã de. de... Que dia é hoje? Terça-feira? Hoje é terça-feira. É. Vamos, hoje nós vamos falar mais, vamos ler mais Superchat, vamos falar de mais coisas, mas olha só o que está que acontecendo aqui, o, o Bárbara. Tem esse esse paredão formado, Alane, no seu 49 paredão, Isabelle e o Buda. O Buda ele já dissociou, ele está lá de corpo presente, mas a mente dele já vagueia pelo cosmo, ele está em outro lugar, ele já sonhou ele entrando na casa que ele não tem mais. Ele já. Estou meio deprimido com, com a situação do Buda e com a situação da Camila também. Acho que vão ser dias aí meio horríveis, porém. O Votalhada, nós vamos ver primeiro o, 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 a enquete do UOL. Por favor, ou o, o nosso amigo Buda está com 60,4. A Alane crescendo, hein? crescendo vertiginosamente com 33,34. E a Isabelle com 6,26. É um cenário de. Eu, eu vejo aqui. É, Parecia a Gabi do TikTok. Eu, eu vejo é, é, o Buda derretendo, no sentido de a rejeição ao Buda derreter, e a Alane explodindo. O cenário, se a gente for buscar prints aí de domingo ou de ontem era completamente diferente. Era 80-15, 80-20. Ah, o cenário está mudando. O Votalhada, o Luiz do Votalhada, hoje de manhã, ele tuitou, falando que ele está observando uma tendência diferente neste paredão. Observe aí, no, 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 nesse agrupamento de enquetes que ele faz várias vezes por dia, este é o das 8h30 da manhã, e nós observamos o Buda com uma rejeição fortíssima no YouTube, mas em outras redes, um cenário um pouco diferente. Que dá essa média aí de 68,36, 23,22 para a Alane e 8,42 para Isabel Isabelle. Ô, Bárbara Sarini, a senhora enxerga alguma possibilidade de mudança, de surpresa? Para mim, a mudança vai ser só na porcentagem, né? Até a gente tem o nosso palpitômetro aqui. E assim que saiu o paredão, eu imaginei que o Buda seria eliminado com mais de 80%. Hoje eu já vejo algo diferente, um pouco mais próximo ali da, das enquetes, por causa desse aumento aí da rejeição da Alane. Mas eu sinto que o Buda vai ser eliminado de qualquer maneira. Agora falta pouco tempo, né? É, acho que não ia conseguir é, ultrapassar os votos ali. O pessoal quer eliminar a Alane agora. E também fica uma divisão de opiniões, né? Porque o Buda foi um rival do Davi ao longo de todo o jogo, né? Agora quando ele chegou ali na central do líder, ele pôde ver que foi a pessoa que mais votou nele foi o Buda, ele recebeu não sei quantos votos e tal. Então acho que até é coerente com o discurso que o Davi fez para essa torcida eliminar o Buda. E pensando em jogo, por mais que muitas pessoas defendam a permanência do Buda para ter mais emoção e tal, é, eu acho que conforme eles foram se posicionando dentro da casa, até essa dinâmica de ontem para mim é mais interessante manter essas fadas brigando ali, porque todos acham ali que tem chance, e eu quero ver mais da Alane, da Beatriz, como que elas vão lidar agora, já que houve esse racha ali com o Davi. Para mim está mais interessante do que o Buda sem muita perspectiva. Tudo bem que se ele voltasse do paredão, poderia ser um gás, mas assim, eu não, não acho que, que teria seria tão interessante para a gente acompanhar, né? Como os participantes vão se desenvolver ali. Porque o que o Buda vai trazer contra o Davi e os outros da casa, a gente já sabe. São argumentos que a gente já sabe. Agora, a Bia contra o Davi, o que ela vai tirar da cachola? O que ela vai falar? É, Para nós é novidade. Então, acho que é mais interessante mesmo manter o que a gente já imaginava, que é a eliminação do Buda. É, e, e é uma pena que não tenha muito tempo de. De ter o um impacto do, da volta do paredão, porque provavelmente quem volta já tem grandes chances de no mesmo dia, né? É, vai ter a prova, daí de certo já tem a formação, aí já vai e tal. Então, é, mas eu acho que é, qualquer cenário seria interessante. Eu acho que seria muito engraçado o Buda se salvar de mais um paredão e com isso se salvar de todas as consequências das coisas que ele fez lá dentro. É, porra, imagina só cara no top, agora é top 5, né? Top 5. É isso. É, seria muito engraçado, mas eu concordo que a, a Alane voltando do 45o paredão, depois de toda a treta de ontem, também é interessante porque eu fico curioso para saber o que, que ela vai bancar, como que ela, ela vai bancar. Que a estratégia dela tem sido: não, eu, eu tô aqui e tal, adoro, amo o Davi, gosto da Beatriz, a Beatriz é perfeita o Davi se equivocou um pouquinho e então, tal. Fico curioso para saber o que que eles fazem e também como que a Isabel vai comemorar. Eu quero saber como que a Isabel vai comemorar essa volta ao paredão. Será que vai ter selinho? É e eu digo isso é que para mim é mais interessante o Buda saindo, né? Nem pensando nas fadas que o pessoal vai falar, ah, ela torce para as fadas e tal. Eu acho que nesse momento do jogo elas vão se queimar mais. Para Beatriz a melhor coisa era é ser eliminada. Porque, diante de tudo que foi apresentado ontem, ela, o ranço do público já cresceu, ela já está perdendo o seguidor. Então, era melhor que ela saísse do que ela se queimasse mais numa reta final de jogo, numa última semana, né? Então, mas é, é para o andar do jogo, assim, para ter papos engraçados, curiosos e ver o que, que eles vão ser. Porque é um, é um momento de, de se reinventar ali dentro, nos últimos dias. Então, eu acho que é mais interessante, assim. E, o, e, o, e a história do Buda acabou lá dentro já. Não tem mais é. o que acontecer com ele. E aqui fora tem tudo para acontecer. A história do Buda no BBB24 é aqui fora. Essa que é a, a real já há algumas semanas, inclusive. Vamos ler mais superchats enquanto vocês vão dando like aí, se inscrevendo no canal, por favor. Vamos, vamos fortalecer a firma aí. Alô, Márcia Rodrigues, nossa mecenas. estamos junto, tem Márcia Rodrigues. Davi usou Bia para eliminar Yasmin, Rodriguinho e Leite. Agora ele se acha o exterminador de camarotes. Aí tem, tem bastante coisa para. Porra, esse é um assunto que dá para a gente. Porra, é bom que tem mais duas, três lives hoje aí ao longo do dia para todo mundo discutir bastante isso, que é um bom tema, Márcia. Que mais? Cintia Helena. Beatriz entrou no labirinto e perdeu. Davi ganhou. Ó, oh, Cintia Helena, boa. Que mais? Quando a Loba criticou a berratriz, a Bárbara criticou. Agora, o Davi falando a mesma coisa, a Bárbara vai passar pano. A Loba tinha razão, Bárbara Sarino, o Davi Matos metendo filha. Gostei, gostei. Também são a contextos Bárbara. diferentes. São contextos diferentes, momentos do jogo diferentes. E a maneira também como que o Davi é, expôs tudo isso foi bem diferente da maneira com que a Fernanda expôs. Então, acho que são situações completamente diferentes. Boa, boa. Tomou, Davi Matos? Tomou? Mariana Pereira. Alane não é amiga da Bia. Bate palma pra tudo que ela faz. Boa, Mariana. Que mais? Angélica Oliveira. Como dizia minha avó, Alane é aquela amiga que limpa seus olhos com água sanitária. É só elogios mesmo que a amiga esteja errada. Maravilhosa, Angélica. Que mais? Terezinha Paiva. Isa disse que o beijo é... vai. a ah. A Isa disse que vai beijar se ela voltar. Boa, boa. Então estamos na expectativa aqui. Não é? A nação Mabelle tá de olho, Terezinha. Que mais? Fernandinho Brito, Bia escorregou na própria casca de banana aqui, jogou. Porra. Isso é, isso, é, isso é título bom esse hein? Gostei, gostei. Que mais? Vou roubar, vou roubar. Fátima Rodrigues, ADMs da Bia seguem modelo dela de nunca admitir o erro. É cara, os ADMs da, da Beatriz têm me chamado a atenção que eles têm até uma uma postura que acho que nem combina muito com a, com a onda dela, assim. Que é um negócio meio de retaliação. Assim, eu vi eles lidando com Ed Gama, até com o Dieguinho. Assim, achei tudo meio fora do tom. Não precisa muito disso, não. Sei lá. Que mais? Sandra Pires, a Fernanda sempre teve razão. Que mais? é isso. Bárbara Sarin, muito obrigado. Hoje, hoje tem mais live? Hoje, Bárbara Sarin? Hoje tem. Vou estar, inclusive, com o Dieguinho mais tarde. Poxa vida. Não estimo melhoras. Tá. Então, ó... Mas não é o <laughs> é um Central tem... fake. É o um Centralzão, Chico. <laughs> é, pô, 13 horas tem Splash Show e 18 horas tem... É... Tem Central, o outro Central. Tá bom? E amanhã estou de volta às 10 horas da manhã. Beijo, tchau. Beijo.